amores, tudo bem com vocês? Max aqui, mais um vídeo. Oi, meus amores, Zeca aqui, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. Então, gente, hoje é um dia de rotina, vai ser um dia com a gente aqui em casa. Estamos já hoje tomando café, eu já tomou banho, que eu não tomei banho nenhum. Entendeu? Eu tomei... Você para de graça, bora. Tomei banho, fiz nada. Aí não tomei banho, só que você tomou banho, tomou um café aqui. Agora vamos dar uma organizada na casa, vamos fazer almoço. Vai ser um dia aqui com a gente aqui hoje. Aqui. Então, isso. Se você não é inscrito no canal, querido, se inscreva no canal. Deixa o seu like. Deixa aquele like aí. Está passando aqui embaixo o Instagram, você seguir a gente lá no Instagram, que é babado, buchicho e confusão. E simbora, gente. Vou mostrar pra vocês como é que tá a casa aqui no momento. Que a gente faz aquela leve organização aqui, fazer almoço. O pai hoje dia diz que vai trabalhar, fazer almoço pra ir trabalhar. E você, como sempre, em casa, sem fazer nada, né? Coçando o saco o dia todo, né? Ai, fazer o quê, gente? Infelizmente, eu só vou trabalhar ano que vem. Infelizmente, tô recebendo, tanto em casa, tô adorando. É, deveria fazer mais coisas em casa, né? Aí, você gente, já não vai trabalhar. Gente, deveria virar dona de casa, gente, né? Gente, a bicha quer que eu faça tudo em casa sozinha, só porque eu não tô trabalhando. Não tô trabalhando, mas tô recebendo, tô pagando as contas junto. Então é tudo dividido. Sim. A bicha quer que cozinhe todo dia, que eu faça sozinha. Sim, em primeiro lugar você não cozinha, né, querida? Quer uma empregada? Querida? Esqueci, eu cozinhei ontem. Hoje é teu dia de cozinhar. A empregada que paga a empregada. Essa cara desse tamanho aqui, o dia e noite só perturbando os outros. Só engordando, minha barbinha tá crescendo aí. Ó, tem que pagar a barbinha pra fazer minha barba de novo. Você tem que ir tomar um banho que você tá, ó. Tá bom, meu querido. Vocês tá estão bom, aqui? Que banho, viado, que tem que tomar. Viado, olha. Então, gente, vou mostrar como é que tá a casa aqui, a baguncinha. E se bora com a gente. Então, como vocês viram aqui? Tomamos um café, gente? Onde tinha essa coisa aqui pra lavar. A sala tá assim, gente. Até que não tá bagunçada. É só passar uma vassourinha no chão. Dar uma aspirada. Ó, tá assim. Avisar pra cá, vamos ver como é que tá o quarto da gente. Só dar uma organizada. Ó. Vamos ver como tá assim. O quarto não tá bagunçado. Ah, gente, troquei. Tirei aquele criado mudo aqui, que era da sala. Coloquei aqui, tá? Então tirei o lugar dele, comprei esse aqui no Mercado Livre por R$50. Achei super bonitinho, fácil de montar. Coloquei aqui. Então vamos arrumar no quarto. Cadê o nosso filho? Aí também eu trouxe pra cá de volta as minhas mesinhas, tá vendo? E essa aqui, ó, essa maior aqui, tava lá no quarto, mas ela aqui é da sala. Pra fazer o conjuntinho com o parzinho. Até tirei o passarinho daqui pra dar uma enfeitada na mesa. E agora coloca no lugar e fica assim, gente, ó. As duas mesinhas juntinhas. Ih, olha quem deu ar. Olha quem tá aí, quem deu ar da graça. Simbica. Esse bica. É o Buck, ó. É Simbica. Simbica. E quer mandar. Deixa quieto, rapaz. Aqui, amor. Dormiu bem, bobo. Então. Eita. Então, gente, é isso aí. A gente vai dar um. O banheiro tá assim, o banheiro, ó. O banheiro também. Tá limpinho. Ah, gente, eu comprei. Passei aquela cera de carro que uma escrita me aconselhou. E gostei muito do resultado com a cera de carro, hein. Passa a cera, depois dá uma polidinha e fica muito brilhoso a bancada. Até melhor que a vaselina e dura mais. Então vamos lá. Aqui na cozinha, como é que tá a cozinha aqui? A base. Essa loucinha básica aqui, ó. Tem louça de ontem. Isso aqui é um chá de abacaxi. E fiz suco de abacaxi ontem, sobrou a casquinha. Aí fizemos chá. Tem essa loucinha aqui. E é isso, a gente vai organizar aqui e mostrar pra vocês nosso dia a dia. Ó, gente, isso aqui, gente, é um momento que a gente tem pra desestressar ele, pra brincar com ele, tá vendo? Essa corda aí que ele adora. A gente todo dia tira um tempinho pra brincar com ele, né, filho? Ah, olha, menina. Ficou. E ó, quando ele pega a corda, ó, que pezinho, mas não solta a corda, ó. Solta, filho. Ó, me dá essa corda, que essa corda é minha, rapaz. Me dá, menino. Me dá, menino. E assim, como ele fica dentro de casa, tá vendo? Tem que brincar com ele. Eita. Tem que brincar pra desestressar ele, né, meu filho? Vai, ó, me dá. Ó, gente, nessa hora eu fui lá no mercado rapidinho comprar umas coisinhas, umas frutinhas que tava faltando aqui. Aí tirou o som por causa do barulho que tava lá, tá, gente? Então foi só isso mesmo que comprei lá, umas coisinhas básicas, pra cá, pra hoje. Ó, gente, como eu falei pra vocês, fui lá no mercado só comprar umas frutazinhas, porque no mercado dele tava muito caro. E assim,
A gente até gravou um vídeo de compra do mês, mas Ezequiel perdeu o vídeo, gente. Então esse mês não vai ter vídeo de compra do mês. Porque ele foi receber uma atualização no telefone dele. Conta aí, pessoal, querido. Então, meu povo, infelizmente a gente foi fazer compra, né? Tava com o vídeo todo gravado. Eu tinha começado a editar o vídeo já, chegou uma atualização no meu celular. Acabei perdendo tudo, pessoal. Tudo no celular, foto, tudo. Algumas coisas eu consegui recuperar, entendeu? Mas o vídeo da compra, infelizmente, sumiu, entendeu? Sumiu o vídeo da compra e, infelizmente, esse mês a gente não vai ter vídeo de compras aqui no canal por causa disso. Ó, gente, então, ó, já lavei o arroz aqui, fazer um arrozinho para o bonito aí levar a marmita. Feijão aqui já tá aqui descongelado, que a gente cozinha feijão, a gente cozinha 1 quilo e coloca nesses potinhos aqui que dá para uma semana, até, às vezes até 2 semanas. Já temperei os filezinhos. Sassame, que é só temperar, que ele já vem cortadinho, só temperar e fazer. Vou fazer uma saladinha também, o cabelo aqui. Ó, gente, então mudamos aqui, Ezequiel, que vai fazer o almoço, que ele decide fazer o almoço. Que ele quer fazer o almoço. Então ele vai fazer o almoço. Ó, esse é o vinagre. É isso que eu tô ouvindo agora. Vamos lá, fazer, ó. É assim, gente, ó, o feijão tá aqui, é só botar pra ferver, como eu falei pra vocês. Coloca um pouquinho de óleo, fazer o arroz. O biquinho já tá comendo, nem esperou nós pra almoçar, né, filho? Já tá aí comendo, né, amor? Eita, nem esperou nós. A aguinha dele tá geladinha, que a gente tem que trocar a água dele 3 vezes ao dia. Que se tiver água quente, ele não bebe, né, filho? Gosta de água geladinha, tá comendo. Então, menino, papai, nos dentes. Vai, papai. Aí, você que vai fazer aqui um arroz aqui rapidinho. E é assim, gente. Quando tiver, daqui a pouco a gente volta aqui. Mostrar mais coisas pra vocês. Olha, esse na chaleira aí é chá de abacaxi, tá? A gente não vai ligar a coifa aqui não, gente. Por causa do barulho, tá? Você faz barulho e atrapalha o vídeo. Filho, não pode. E aí, o que você almoçou hoje, querido? Você vai arrasar. Né? Hã? Fazer uma saladinha, um arroz e um filé de frango. Tá ótimo. Ei! Ei! Pss. Ora, larga meu tapete, hein? Olha o seu brinquedinho ali pra você morder. Se morder meu tapete, apanha, hein? Ora! Ezequiel não tem mais com os cachorros, gente. Tem que ser eu. Porque comigo eu só olho pra ele e ele pode fazer graça. Pss. O que eu falei? Ora! Cachorro, gente, é igual filho. Você tem que ter autoridade com ele, porque senão vira bagunça. Ah, gente, a escuta ficou assim, arrumadinha aqui na fruteira. Comprei no mercado aqui perto de casa, porque a gente foi fazer compra, tava muito cara. E como vocês sabem, né, perdemos o vídeo da compra. Infelizmente, perdeu o vídeo da compra, então não vai ter esse mês. Aí fiz aqui na feira, ó, também, apesar também que essas frutinhas aqui deu R$28, ó, tá tudo caro. E lá vai ele com o leãozinho dele, ó. Este bumbuzinho dele, André, é tão bonitinho. Mas esse computador aqui é tão rapidinho, gente. Colocou quase agora. Olha o feijão já fervendo. Você quer que eu faça salada? Não sei. Então, eu vou lavar aqui, vou deixar tudo lavado. Vou pegar, lavar alface, lavar as coisas. Aí eu faço salada então. Comprou tomate, não? Você falou que tinha que comprar tomate? Você não falou que ia fazer feira, Marcos? Não. Fazer feira lá no... Comprar fruta. Tomate, fruta e coisas. Fruta. Você comprou alface, não. Coisa. Quem que usou as coisas por último aí? Você deve dizer, ó, acabou o tomate, você falou. Sim. Eu sempre aviso. Eu não comprei tomate nem cebola, pra mim tinha. Só tem tomate. Só um restinho de tomate. Então você aprende. Acabou de falar. Acabou? Aqui, ó. Usei o último. Você falou, mas aquela comigo você não avisou nada. Eu sei que eu tinha acabado a alface, sabe? Tinha acabado de ser bom. Nem no mercado eu entrei. Tive que ter uma fala fora com o cachorro. Mas foi você que usou, falasse. Ó, acabou alface tomate. Ah, gente, fazer farofa, que eu lembrei que eu ia fazer a farofa ontem, isso aqui. Acabei não fazendo. E tá aqui tudo picadinho. Já no potinho aqui, ó. A linguiça e o bacon. A Isa que ela vai fazer a linguiça. Na verdade também a gente não fez farofa porque não tinha farinha. E como fez a compra, ó.
Aí eu comprei a farinha. Cadê? Cadê a farinha? A Aí em farinha. cima, Aqui a farinha. Cadê aí, rapaz? Então vamos fazer a farofinha aqui, até porque a nossa também, ó. Já foi, né? Já foi. Isso aqui em casa dura muito pouco tempo. Faça aqui cheinho. Acaba muito rápido. Farofinha em casa é muito boa. Nessa manteiga. A manteiga Manteiguinha. vai ficar mais gostosa do que óleo. Com certeza, muito mais. Vai ter uma farofinha também. Estamos sem cebola em casa, né? Você colocou alho aí, não? Ainda não, tipo. Pois é, pode pôr. Colocar óleo. As temperas que a gente faz em casa também, tá, gente? A gente coloca alho, sal, cebola, Um pouquinho bastante. alho poró, óleo e sal. A gente faz dois potões desse aqui, ó, e congela. E fica ótimo, usa pra fazer todo tipo de comida. Deu arroz? Pronto, arroz? Não, tá secando. Quase pronto. Ó, e a farinha hoje, gente, só tem bacon, tem linguiça, não tem cebola, que a cebola acabou, como vocês viram aí, acabou a cebola. Coloquei umas passas também que tava sobrando aí, ó. E assim, gente, o que tiver sobrando aí, estragando, você taca dentro, que fica é bom. O arroz também ficou pronto, sabe? Ficou? Pois tá prontinho. Já fiz a saladinha aqui, a salada de alface e tomate, que cebola não tem na casa. Outra coisa, não se faz só cebola também, né? Não tem cebola na casa, né, Ezequiel? Só cebola e tomate, né? Pode fazer outra coisa, né? Podia fazer com uma rúcula, uma outra coisa, E né? cadê? Tem rúcula pra colocar? Se você foi lá e comprou alface, comprar essa rúcula. Pra que se comprasse ninguém come isso aqui em casa? Ó, estamos fazendo um filé de frango grelhadinho. Ah, desliguei o fogo. Tá vendo aí, ó? Sem óleo, como é que fica mais bonito. Ó, decidimos também fazer uma batata aqui na airfryer. E acabei de montar também aqui uma mesa pra gente, vamos tomar um vinho. Aí, tá assim a mesa da gente, uma bonitinha. Vamos usar aquele jogo de toalha dourado que a gente tem. Compromisso de guardar lá pra aquele acamicado de cinza de algodão, que também é muito bom. Duas taças aqui, gente, é pra água. Tomar vinho, né? Quem toma vinho, vira e mexe, toma água. Então, tem vinho na mesa, tem que ter água. Então, a gente bota aqui uma rodelinha de limão e coloca água com gás pra tomar. Pelo menos eu tomo mais água com gás do que o vinho, né? Mas tá uma mesinha simples assim, mas bonitinha. Né, doutor? É isso aí. Isso aí, passou a raiva já? Um pouco raio. Tem certeza? Gente, o recado. Ó, pra quem tá pensando em casar, gente, achar que é maravilhoso. Casa não. Fica solteiro, toca sua vida. Não casa não. Tá? Pega esse conselho que eu tô te dando, tá? Porque depois que você casa, ó, você tá Mas é sendo. criança. Shhh, eu tô falando. Eu tô É só falando. de casar. Shhh, fica quieto. Eu tô falando. Você assina a sua sentença de morte. Então, ó. Não case, tá? Vai por mim. Gente, abstacia, gente, porque teve DR aqui. Entendeu? Teve DR, você tá assim, quer se separar, querido? Olha aqui. Eu deixo, né? Eu tento, né? Você não deixa? Você quer separar? Nem pô. Sei. Caçou passa com caracudo, ó. Cara dele. Qualquer coisa não. Ó. Que foi? Posso ver ele, filho? Até tem um gostosinho. Tão bonitinho, bebê pra cá, hein? Sei. E eu, todo bonitinho, não? Quem tá parecendo. Você falou que o cachorro tá parecendo um cracudo. Quem tá parecendo cracudo aqui é você, né, filho? Sei. Parecinho eu tô aqui, ó. Vem cá. Né, amor? Robô, Então, daqui né? a pouco a gente volta aqui, gente, pra botar a comida no prato. E tá tudo pronto, gente. Aqui, o filezinho de frango. Muito simples, normal, gente, ó. Arroz, feijão, arroz. A minha salada aqui, ó. Aquela salada de alface com tomate. Que a bicha não comprou cebola. Tá aqui também, já fiz, ó. Pra lembrar, né, que quem foi no mercado comprar alface foi ele, né? A gente tem uma cebola aqui em casa, gente. Não tem uma cebola. Eu fui no mercado hoje. Pior que eu fui no mercado hoje e o cara não falou nada. Hoje eu comprei a fruta aqui, ó. Fui no mercado e o cara não falou. Pra lembrar, gente, que ele disse que sempre cozinha, né? Se ele realmente sempre cozinhasse, ali estaria, ele tava sabendo o que tá faltando dentro de casa. Mas quem cozinha pra você, viado? Ué, querido, mas você saía saber o que Ah, tem e o que não tem. sim. Se eu Com tivesse certeza. cozinhado, eu ia saber o que tem e o que não tem. Com você? Gente, aí, ó.
Já levantou o tom da voz, porque não pode falar a verdade pra ele. Né? Sim, verdade. Então, verdade, meus ovos. Dá licença, pôs aqui lá. Ó, gente, então assim ficou a nossa mesa, ó. Aí o que eu te falei, gente, ó, uma saladinha básica, uma farofinha que eu fiz com frango grelhado, o arroz que eu fiz aqui, ó, o feijão, e decidimos fazer uma batata frita. A mesa tá assim, ó. A gente vai tomar um vinho. Ah, sem manca, bicho. Ó, isso aqui é água com gás, tá? Pra tomar vinho, porque às vezes fica com sede, né? Aí toma com vinho. Então são duas taças com água e duas taças pra vinho. Essa aqui é aquele decanter, né? Que a gente comprou quase... Que a gente... Estamos usando ele bastante agora. No jantar, pra fazer janta. E bora comer, né? Ó, gente, então, ó, já tá arrumadinho aqui. Aqui é o mochila do Ezequiel, que vai trabalhar. Aqui tem mais comida, gente. Comida que não acaba mais aqui. Nunca vi tanta comida assim na minha vida. Ó, a cozinha já está toda organizada, tudo limpinho, já lavei tudinho. Banco já papou também. Tá assim, né, filho? Né, amor? Vou te ver um filme. Ó, gente, vocês veem que tá um sol quente, né? A gente vai fechar toda a casa. Fica bem escurinho aqui dentro pra gente poder ver filme. Ó. Quarto. Sol tá bem quente, ó. É de tarde. Mas vai ficar. Ó, gente, tá vendo aí? Fica assim, ó. Tá de manhã, mas tá vendo, ó. Cozinha. A sala que tava só um pouquinho de claridade por causa da TV. Então o envelopamento é super prático. Aí quem pergunta aqui qual TV a cabo que a gente tem, essa aqui. A gente tem esse IPTV. Vou deixar passando o contato do rapaz aí, que faz, é o Matheus. E tipo assim, é R$35 por mês. Como faleceu o rapaz do Pantera Negra, né? Eu não assisti o filme. Eu vou assistir agora. Gente, aqui tem todos os canais, todos os filmes e séries. Coloca lá o filme. Deixa eu ver. Tem filmes em 4K. Ó, tá vendo? Filmes em 4K. Ó, é a página 13. 13? 13, é. Aí, ó, Pantera Negra. Aqui, ó. Aí, meu filho, a última ali, ó. Lisa, que é o embaixo. Ó. Que mais maravilhosa, gente. Entrou o 4K lá, no finalzinho HDR. Como eu não vi o filme, gente, então... Tá quase na hora de dizer que eu ia trabalhar e não quer deitar pra descansar. Então a gente vai ver um filme. Vou deixar passando aí o contato do rapaz, tá, gente? Aumenta um pouquinho. Um meteorito feito de vibranium, a substância mais forte do universo, atingiu o continente da África. Então a imagem é assim, gente, ó, maravilhosa. Afetando a vida vegetal ao mesmo. Tem todos os canais. Vou deixar o contato dele passando aí. Só falar assim, ó, Max, vi lá no Max Zeca e quero fazer um teste grátis. Então que ele passa pra vocês. Então agora a gente vai assistir o filme aqui, fica com Deus. Beijão e até o próximo vídeo, gente. Tchau. Até que um xamã guerreiro recebeu uma visão da deusa Pantera Basti, que o